and I'm come back home, I will be fine. You never cease to amaze me when I'm come back home, I will be fine. I just want to come back home and never say goodbye again. Thank you.
O Noia Barossou, na verdade, ele meio que ele pega a essência de tudo que a gente esperava do que a gente queria tocar, assim. Porque a banda nada mais é do que música simples, harmonias de alguma maneira simples. Só que o nosso foco é o sentimento que existe dentro das músicas. Então, esse lance de a respeito da alma é a força da energia que a música traz. Então, eu acho que esse foi o nome que mais se encaixou dentro da proposta da banda. Eu acho que o início mesmo foi quando eu e o Renan, a gente tocou junto um tempo numa outra banda de metal. E a gente, conversando, falou, pô, vamos fazer um som meio violão e tal. Eu falei, vamos. E a gente começou a se encontrar ali em casa, a gente começava a brisar algumas coisas. E depois de um tempo começou a tomar forma, assim. Eu já conhecia o Thierry, o Diego, o Tato de bastante tempo. E acabou que tudo casou para que a banda acontecesse. A gente tenta vagar dentro do folk rock, né? Muita influência de Cillian Collor, Damien Rice, William Fitzsimmons, Bon Iver, até Johnny Cash, Elvis e assim por diante. Então, eu acho que é mais ou menos isso. A gente não conhecia o espaço, aqui é muito legal mesmo, trampo de qualidade. Pira é uma cidade que a gente tocou uma vez só, né? Foi no Tattoo Rock Bar. Então, a gente não conhece muito por aqui, mas foi um prazer. Muito legal mesmo. É verdade, tem o Milok, que a gente ensaiou algumas vezes. É, não, mas isso foi bem nos primórdios da banda. Nem o Thierry, nem o Diego estavam na banda ainda. Mas foi muito legal a experiência, muito legal mesmo.